Olá, amigos, olá, amigas, olá, Brasil. Estou passando aqui para deixar uma mensagem bonita para você. Uma mensagem de otimismo, de amor, de paz, de prosperidade e de agradecimento. Esta seria uma das palavras mais, né, que cabe aqui neste vídeo de hoje. Agradecimento, gratidão. São duas palavras. Agradecimento e gratidão. Muito obrigado pelo companheirismo, pela sua fidelidade, pelo seu carinho. Estou passando aqui para desejar um Natal de muito amor, de muita paz. Obrigado aos meus inscritos, minhas inscritas, que fizeram com que, menos de um ano, este canal chegasse a quase 30 mil inscritos. Nós vamos bater essa meta, se Deus quiser. E é com a sua inscrição, né? É com o seu comentário, é com a sua participação. Eu estive ausente, né, de conteúdos aqui no canal porque estava envolvido em muitos projetos. Eu me envolvo em muita coisa aqui, né, na minha cidade, nos meios de comunicação, rádio, TV, publicidade, volante, rede social, tudo isso eu faço e faço com muito amor. Fiz duas lives. A minha live Natal do Bem, essa última agora, foi um grande sucesso. Vocês não sabem a alegria que eu estou sentindo hoje, nesse exato momento, falando com você. Você que participou da minha live, você que deixou seu comentário, você que fez o Pix, enfim, gente, eu estou muito feliz e o resultado de tudo isso, eu vou colocar um trecho pequeno, o vídeo é grande, foram cerca de 60 cestas básicas arrecadadas, né? Numa crise dessa, nós estamos passando por uma crise econômica grande e tem pessoas do coração do tamanho deste mundo que nos ajudaram, patrocinadores que apareceram na nossa live do Natal do Bem, que foi um sucesso. Agradecimento, gratidão. Vamos fazer o seguinte, para você ver como a nossa ação é séria e é muito bom. Eu estou achando que estou fazendo bem para as pessoas? Estou fazendo bem, é para mim mesmo. Hoje eu voltei juntamente com meu filho, muito feliz, né, depois que entreguei as cestas, né? Claro que nós não vamos filmar 60 cestas, né? É só um vídeo, né, para mostrar um pouco da nossa ação. Mas antes eu gostaria de pedir para você que não é inscrito aqui no canal JNTV, que se inscreva, deixe seu comentário, acione o sininho para você receber sempre os conteúdos aqui do canal JNTV. Vamos ver agora algumas imagens das entregas de cestas básicas para a minha comunidade carente.
Então é isso, minha gente. Olha, Feliz Natal. Que Deus abençoe você, sua família, o seu lar. E que a gente continue crescendo aqui no canal JNTV. Eu só vou crescer se você estiver comigo. Um beijo para todas as pessoas. Hoje não vou citar nome, porque o canal já cresceu tanto que são inúmeras pessoas. Mas é para você que está vendo eu agora aqui no canal JNTV, irradiante de felicidades. Feliz Natal! Um ano novo de paz, de alegria para você e sua família. Até o nosso próximo conteúdo, se Deus quiser, Ele há de querer.